Olá, tudo bem? Fique comigo e saiba todas as ações do Poder Legislativo. A partir de agora, aqui no Boletim Assembleia. Cartão de crédito é bom, né? E na maioria das vezes quebra um galho pra gente. Mas quando não se tem controle dos gastos, ele pode se tornar um vilão. Para que isso não aconteça, o Procon Assembleia dá algumas dicas. Uma delas é: certifique-se das políticas de pagamento da loja e do contrato da operadora do cartão. As políticas de cartão de crédito, elas são totalmente diferenciadas, são contratos comerciais, na verdade, são contratos bancários. Então a gente pede sempre que o consumidor ele possa analisar o contrato dele. Você tem que analisar o seu contrato, se você não entender, você tem que vir, o Procon auxilia isso aí também através dos seus advogados, dos seus atendentes, para que ele saiba efetivamente onde é que ele está entrando, se tem uma taxa abusiva, se o parcelamento, o valor do parcelamento, como é que fica a cobrança desses créditos. Fique de olho também no valor mínimo. Ainda segundo o diretor do Procon, o valor mínimo da compra no cartão de crédito é prática abusiva. Este vendedor explica que a maioria das compras são feitas no cartão. O cartão está saindo, bastante aí, né? Mas é compra no cartão, muitas vezes crédito parcelado também. O pessoal está optando bastante pelo cartão de crédito aí. Então você já sabe, a palavra-chave é equilíbrio. E caso tenha alguma dúvida sobre o assunto, o Procon Assembleia pode te ajudar. A sede está localizada na Avenida Agnello Bittencourt, 232, no centro de Boa Vista. Você também pode entrar em contato pelo telefone 4009-4826. Anota aí, vou repetir. 4009-4826. Vamos falar da Escola do Legislativo? O curso de fotografia pelo celular encerrou esta semana. Teve gente que participou para melhorar as fotos nas redes sociais. Outros enxergaram na capacitação uma forma de empreender. É o caso da jovem Camila. Ela vende trufas. Agora o celular virou um instrumento de trabalho. Isso porque após o curso ela passou a fazer boas fotos e agora faz propaganda das guloseimas na internet. Isso está ajudando muito, assim, o aperfeiçoamento, né, para o meu futuro, né, que é especializar na área da fotografia, em ser design gráfica. Durante as aulas, teoria e prática sobre fotografia e, principalmente, a melhor maneira de usar a câmera do celular. A ideia aqui era passar a fotografia com o celular porque é a ferramenta mais acessível para todo mundo, né? Quase todo mundo hoje tem um celular. Tem um celular com uma boa câmera. Hoje a câmera do celular substituiu aquela antiga câmera que todo mundo tinha em casa. Ofertado pela primeira vez, o curso tem carga horária de 20 horas e fez tanto sucesso que já está confirmado para o ano que vem. Nós vamos propor mais um módulo, que será o módulo 2 nessa área de fotografia, a partir do ano que vem, em fevereiro, e com certeza todos os alunos que já estão conosco continuarão, e também aqueles que já fizeram cursos nessa área de fotografia fora da Escola do Legislativo, poderão estar participando também conosco. Tem programa social da Assembleia Legislativa fazendo aniversário. O Abrindo Caminhos completou na última sexta-feira 3 anos de criação. O tempo pode ser curto, mas o alcance dessa iniciativa é imenso. Nesse período, mais de 9 mil crianças e adolescentes foram atendidos aqui em Boa Vista e no interior. Como o próprio nome diz, o programa abre caminhos para que meninas e meninos tenham um futuro melhor. A Vitória é aluna de balé desde o início, em 2017. Ela deve ficar até completar 17 anos, quando se tornará uma profissional da dança. Eu senti muito bem, feliz, poder realizar um sonho. Muitas pessoas não têm essa chance. Além do balé, são ofertadas as atividades de jazz, ginástica rítmica, futebol, teatro, coral, jiu-jitsu e informática. O programa deu tão certo que hoje também está presente nos municípios de Alto Alegre, Rorainópolis, Caracaraí e Mucajaí. É gratificante não somente para as crianças, mas também para nós, enquanto equipe, né, enquanto professores, enquanto coordenação, enquanto direção, e realmente é muito importante. O Abrindo Caminhos literalmente abre portas para toda a família. Além das atividades, os alunos recebem acompanhamento psicológico. Os pais participam de oficinas de capacitação
e encontros familiares que têm como foco a integração de pais e filhos com o programa. A mesma vida delas, isso é a ocupação do tempo livre mesmo com uma atividade boa, direcionada. Então isso melhora a autoestima, melhora a autoconfiança, essa visão de futuro, aí eu tenho chance de ser algo mais. Então a socialização também, essa criação de vínculos, eu pertenço a essa comunidade, essa sociedade, isso é muito importante. Com tanto investimento, o resultado não poderia ser outro: sucesso. As crianças já conquistaram espaço nas festas juninas com a quadrilha Chameguinho e outras apresentações especiais de teatro, jazz, balé e coral. A meninada de jiu-jitsu, futebol e ginástica rítmica coleciona medalhas, com direito a um lugar no pódio em quase todas as competições. Tem que mostrar para eles que tudo é possível, que eles podem ir em busca do sonho deles. E aqui é o início de tudo. São 3 anos de vidas transformadas, sonhos realizados, oportunidades nunca dadas e, em troca, sorrisos iluminados, alegria, fé na vida e a visão de um futuro melhor. E quem idealizou tudo isso não cansa de surpreender. O presidente da Assembleia, deputado Jalci Renier, faz questão de dar mais um presente para o programa. Nós temos aí uma inauguração de uma sede nova como presente nesses 3 anos de existência. Acho que vamos ampliar muito esse projeto, vamos incentivar para que as pessoas possam utilizá-lo da melhor maneira possível. E nós da TV Assembleia, que constantemente contamos histórias de pessoas atendidas pelo Abrindo Caminhos, sabemos a importância desse programa. Desejamos ainda mais sucesso. Feliz aniversário! Nós ficamos por aqui. Não esquece de nos acompanhar pelas nossas redes sociais. Obrigada pela companhia. Bom fim de semana. Tchau, tchau.